Tá muito pra cá, Zé. Tá muito pra cá. Deixa eu ver aí.
Bom, obrigado. Chute no passe. Bom, vem! Boa! Bora, preparou aí. Bora. Bora. Vem, Jorge, vem, Jorge. Pô. Boa bola. Boa bola, uma. Ligaram, velho. Ligaram, a bola pode entrar. Bora. Boa, velho! Boa, velho! Vem! Vem! Boa, Jorge! Boa, respira! Boa, tô cedo! Tô cedo! Joga lá pra esquerda, Guilherme! Boa, bora, Renan. Vamos, velho. Boa. Bora, velho. Boa, velho. Bora. Só deita lá, Renan. Boa. Vem, vem. Boa. Boa, Renan. Boa, Renan. Bora. Foi. Vem, vem, vem. Boa bola. Boa bola. Vamos, vem. Vamos, vem, vem. Boa, Guilherme. Boa, respira. Tô ligado. Boa, velho. Correu, correu, bora. Boa, velho. Vem aqui, Jorge. Bora. Boa. Vai. Boa, velho. Vem, vem, vem. Boa, subiu. Subiu aqui, vem. É não. Oi, BTS, quer? Três pernas, né? Dois com o nome. Cadê? Boa! Boa, Zé. Vem, vem, Jorge. Vamos! Boa bola, Jorge! Vamos, Zé! Boa! Respira! Prepara! Boa! Agora é rápido, tem que estar ligado! Boa, Zé. Bom, bom. Boa bola, Guilherme. Volta, volta, Zé. Boa. Boa, Zé. Boa, bom. Boa, boa. Boa. Vamos, Zé. Boa. Boa bola, Guilherme. Boa, Zé. Boa, bom. Vou tirar, vou tirar. A bola vem entrar lá. Vamos. Boa bola. Já muda o lado, muda o lado. Boa. Boa, Jorge. Boa, Jorge. Bora, Zé. Boa, Zé. Boa, Jorge.
Boa! Boa! Dá isso. Pois é, achei que ia ser uma batalha. Pode ver, ué. Boa, Jorge, vamos! Vamos, velho! Vem, vem! Vamos, velho! Vamos aqui! Boa! Boa, socorro! Tava boa. Bora. Vamos, vamos, Guilherme. Vamos. Vamos, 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 Guilherme. Vamos, vamos, Guilherme. Boa! Boa! Bora. Vamos, velho. Vem, solta ela aqui. Boa, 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 Guilherme. Vai, vai, vai. Aí. Vamos. Vai lá. Aí, vamos lá, vamos. Boa.